Tá rolando uma treta entre Mauro Henrique e a banda Oficina G3, e nesse vídeo aqui nós vamos saber o porquê de toda essa confusão. A turnê Humanos foi um sucesso estrondoso, e quem foi aos shows perceberam isso, porque os caras trouxeram a formação original. Todo mundo queria ver o Valtão mais uma vez na batera, o PG mais uma vez cantando pela banda Oficina G3, e foi isso que aconteceu. Muita gente queria ver esses caras mais uma vez, né? Pelo menos mais uma vez tocando e cantando pela banda Oficina G3, e foi o que aconteceu, se tornou realidade, e por isso a turnê Humanos foi um sucesso estrondoso. Depois desse sucesso, eles projetaram lançar a turnê DDG, o Depois da Guerra, que é um dos melhores trabalhos da banda Oficina G3. Foi através do DDG que eles ganharam vários troféus pelo talento que tem, e é uma verdade. Com o anúncio dessa turnê DDG, todo mundo ficou esperançoso de que Mauro Henrique mais uma vez cantaria pela banda Oficina G3. Quem é que não quer ver isso acontecer, né? Já que eles saíram depois de um tempo, de uma pausa enorme, mais de 3 anos parado ali, e nesse meio tempo Mauro Henrique pediu para sair. A partir de hoje, Oficina G3 e Mauro não vão mais trabalhar juntos. A partir de hoje, o Mauro não é mais vocalista da Oficina G3, mas calma, gente. Nós continuamos sendo amigos. Sem muitas explicações, anunciou a sua saída, lançou sua carreira solo e vem fazendo seus trabalhos com perfeição naquilo que ele sabe fazer. E a banda Oficina G3 continuou seu caminho. Foi quando apareceu a turnê Humanos, que foi o sucesso, como já falei, e agora eles estão lançando a turnê DDG Depois da Guerra. Fala galera, Alexandre Pozan aqui, eu tô aqui para trazer um recado para você. G3 anunciou semana passada a turnê Depois da Guerra Reload. Mas no meio do caminho tinha uma pedra no meio do caminho e aconteceu algumas situações desagradáveis que fez com que o Mauro Henrique fosse eliminado da turnê DDG. E por isso, nesse vídeo aqui, eu quero tentar, junto com vocês, entender o que de fato aconteceu. Vamos ouvir aqui o áudio de um dos produtores da banda, que revela o porquê o Mauro Henrique está fora da turnê DDG, olha só. A banda do tamanho da Oficina G3, com a responsabilidade que tem, você acha que a banda anunciaria a turnê sem ter fechado com o Mauro? Sabe? Eu, como um produtor, parceiro, que sou responsável por alguns shows do interior de São Paulo, por exemplo, você acha que eu iria reservar locais de show, fazer pagamento adiantado desses locais, sem tá tudo certo? Entende? É só a galera pensar. A resposta, ela é simples e objetiva, cara. É que a galera quer saber detalhe de contrato, quer saber se foi assinado o contrato, se não foi, se foi só verbal, se não foi, como que foi. Então, esse é o problema. Agora, obviamente, o Oficina G3 não iria divulgar a turnê DDG se tudo já não estivesse acertado. A galera precisa entender isso, sabe? Eu vejo que a galera fica agitando, principalmente os fãs do Mauro. Cara, no começo do ano, o próprio Mauro mandou áudios, né, mensagem nos grupos de fãs e aluno dele, dizendo que queria participar da DDG, mas que não dependia só dele. Inclusive, instigando o pessoal aí nas redes do Oficina G3 para chamar, para pedir ao G3 que fizesse a turnê e que o chamasse, né, para ele fazer parte da turnê. O que mudou de lá para cá? Cara, agora que eu vou falar aqui é a minha opinião, tá? Não mudou nada. O Mauro já não queria fazer a turnê. A intenção do Mauro, na minha opinião, juntando os quebra-cabeças aqui, era justamente que ele fosse convidado para fazer, ele aceitasse fazer, esperasse a divulgação da turnê para fazer o que ele fez. Então... Tipo, o que ele tá falando aqui, que o Mauro Henrique não queria de forma nenhuma participar da turnê DDG, ele tava lançando áudios em grupos de alunos dele, pedindo para que essa galera fosse no Instagram do Oficina G3, colocasse pressão para que ele participasse, e quando fosse lançado o projeto, ele tipo ia boicotar a turnê, tipo, não vou mais, não quero mais. É o que eu tô entendendo aqui. Então, essa é a minha opinião, não é a opinião da banda, não é a opinião do Jeff, é a minha opinião, tá? Para mim, no meu modo de entender, ele fez tudo de caso pensado no intuito de prejudicar a turnê, né? E aí ele foi muito mal sucedido. Na minha opinião, acredito até que foi talvez a maior burrada da carreira dele, a maior burrada profissional que ele possa ter. Se essa for a intenção, se foi a intenção do Mauro Henrique que tentar boicotar a turnê DDG, mano, foi uma burrada imensa. Eu acredito que sim, foi um dos piores erros da vida dele com relação à carreira musical, porque ninguém conhecia Mauro Henrique antes da Oficina G3.
e se conhecia eram pessoas ali do seu cotidiano, do seu círculo, da sua comunidade. O Brasil não conhecia Mauro Henrique antes da banda Oficina G3. E ele é um excelente cantor, produtor e professor também, cara. O cara é muito bom, mas ninguém conhecia ele. Tá. A motivação, eu não vou falar agora o que pode ser, né? Eu sei de alguns problemas que o Mauro tinha com o G3, mas como eu não tenho autorização para falar, deixa isso em off. Né? Não vou falar sobre isso, mas eu acredito sim que ele possa ter feito isso por vingança. Inclusive, cara, eu falei com o irmão dele um dia antes, né? O Paulinho é irmão e empresário dele. O Paulinho trabalha com o G3 também. Ele faz a parte de home list da oficina. Então, toda a turnê passada, tanto a Humanos quanto a na Doc Indy, ele que fazia para nós toda essa listagem de hotel, passagens. Eu falei com ele um dia antes, ele estava super empolgado com o DDG, cara. Nem ele sabia como era fazer isso. Vocês ouviram aí o áudio de um dos produtores, de uma das pessoas que trabalha direto com a banda Oficina G3, e já revelou uma coisa, por aí você já deve ter uma noção do que de fato está acontecendo. Mauro Henrique estava pedindo para a galera ir no Instagram da banda, botar pressão para que ele participasse dessa turnê DDG, mas a intenção, segundo o produtor, opinião do próprio produtor, a intenção do Mauro era boicotar essa turnê. Vamos ver o pronunciamento do próprio Mauro Henrique, onde ele está tentando se explicar aqui com suas próprias palavras. Gente, alguns de vocês já vêm me questionando há algum tempo sobre a minha participação na turnê do DDG, Oficina G3, né? E com o anúncio deles, os questionamentos aumentaram e em respeito a todos vocês que me acompanham. Desde aquela época, eu me senti aqui na obrigação de vir falar sobre isso. De fato, ano passado, o empresário deles me convidou para participar da turnê. Confesso que eu achei estranho ninguém da banda ter vindo pessoalmente falar comigo, enfim, por meio de alguma mensagem, mas mesmo assim eu venho refletindo a respeito disso desde então, né? Sou muito grato às oportunidades iniciais surgidas, né, através da Oficina G3. Eu faço questão de deixar isso claro em toda a oportunidade que eu tenho, porém eu preciso ser muito, muito sincero com vocês, assim como houve momentos legais, houve momentos traumáticos para mim. Eu só consegui entender e resolver isso dentro de mim após os últimos anos, né, com terapia, reflexão, oração. Falando que trauma, confusão acontece em todo lugar, mano. Ali é um trabalho, né? Sempre vai rolar treta, sabe? Traumas, algumas coisas ali. Sempre vai ter isso. Onde tem gente, tem confusão. Seja cristão ou não, tem confusão. Afinal, a gente só pode administrar o que está dentro de nós, né? Porque, afinal, a gente só precisa limpar o interior do copo, né? E é isso que eu compartilho com vocês nas minhas canções. E, sinceramente, galera, eu me sinto muito desconfortável em vir falar sobre isso aqui, porque é bastante desagradável. E meu objetivo não é acusar, não é causar desconforto nenhum para ninguém. Até porque são muitos problemas mal resolvidos e até mesmo não resolvidos, feridas abertas, traumas não tratados, né, que eu espero sinceramente que a gente possa curar tudo isso, de fato, de verdade, de forma genuína, algum dia. Eu não sou perfeito, né, jamais, eu sou apenas um cara que avistou a luz e eu me esforço dia após dia para estar mais perto dessa luz. Mas eu tenho a consciência limpa de ter tentado ao máximo resolver as questões em inúmeros diálogos, rasgando meu coração para que houvesse reconciliação, porém, eu sei que são tantos níveis de camadas, de situações acumuladas, que tudo virou uma grande bola de neve. E dá para perceber isso, né? Dá para perceber que essas questões ainda estão latentes pelo fato de nenhum deles ter vindo, né, entrado em contato comigo para falar a respeito da turnê. Por anos eu havia perdido o prazer de estar em um palco, eu pensei, sim, em desistir. Às vezes esses sentimentos ainda voltam, mas eu respiro fundo, olho a minha volta, olho as pessoas assimilando o que eu faço, curtindo tudo mais, isso me dá força, então eu volto a lutar. E hoje eu consigo fazer isso com um coração mais leve. Eu estou vivendo uma paz que há muito tempo eu não sentia.
mesmo em meio aos desafios, né? Eu tenho feito tudo com muita alegria. E agora com Formatura, então, tá incrível. Eu me sinto feliz novamente nos palcos, livre, em paz, junto com uma equipe de amigos chegados como irmãos. A gente se diverte muito e que me abraçam, abraçam a causa, que acreditam não só no som, na arte, né? Mas sobretudo na mensagem central do nosso trabalho, que é a unidade, mesmo em meio aos desafios de um mundo que cada vez mais o amor se esfria, né? E eu pude perceber mais ainda de perto agora no Formatura uma galera que tem um interesse genuíno de entender a mensagem de autoconhecimento à luz de Cristo, para alcançar essa reconexão que nos leva de volta à unidade com o Pai e com Cristo, através de Cristo, e com o próximo, né? De forma honesta, alicerçada no Evangelho e livre dos dogmas e falsidade, essas coisas, enfim. A minha decisão em participar ou não da turnê foi muito pensada. Eu pensei muito mesmo, assim, em cada detalhe. Eu pensei em cada um de vocês, eu pensei profissionalmente também. Eu conversei com amigos sábios, levei isso para terapia, conversei principalmente com Deus, né, com o Pai. Mas tive que pensar sobretudo em mim, na minha saúde mental, na minha paz de espírito, se realmente valia a pena viver experiências que, sinceramente, me fizeram mal. E eu percebi que só de pensar, né, em participar do DDG, eu me sentia novamente vulnerável, ansioso, angustiado, como se eu estivesse voltando ao estado psicológico que eu trabalhei tanto para sair disso, entende? Então são tantas camadas de problemas, desde problemas de relacionamento, até a forma que foi feito, né, o meu desligamento da banda. Mas enfim, eu não quero nem falar sobre isso, sendo bem sincero, porque eu tenho buscado viver a verdade, e preciso ser fiel a esse princípio, né? Se eu fizer o contrário, eu estaria ensinando, traindo o que eu acredito, né? E a minha saúde mental e a minha paz de espírito, ela vem em primeiro lugar. Mauro Henrique, como vocês viram, está fora da turnê DDG. Apesar de muita gente desejar ver ele mais uma vez cantando na Oficina G3, nessa turnê, não vai ver. Ele fala aí claramente que está fora. Ele não quer porque agora está em paz. Depois de tudo isso acontecer, agora os caras têm que trabalhar para buscar um novo vocalista. Precisa de alguém para cantar as músicas, para participar dessa turnê. E quem mais seria? Quem, mano? Os caras anunciaram o PG. Lançaram a proposta para o PG. Fala, família! Estão bem? Hoje foi o dia do nosso anúncio final. Hoje a gente anunciou o vocal, né? Então a gente anunciou oficialmente aí o PG como vocalista da DDG Tour. E a gente tá muito feliz, tá muito em paz. Foi uma semana bem conturbada, né? E corrida, assim, a gente teve que se desdobrar, fazer várias coisas, resolver muitas coisas, mas graças a Deus deu tudo certo, a gente está em paz com todas as resoluções. E PG é um irmãozão em Cristo, né? Tamo aí, gente. PG vai ser o vocalista na DDG, apesar dele não conhecer as músicas. É uma pegada totalmente diferente, é um estilo totalmente diferente do que o PG apresenta em toda a sua trajetória como cantor cristão, tanto no Oficina G3 quanto na carreira solo. Alexandre Apozan vai voltar, porque ele quem gravou todas essas músicas do DDG, e para mim, do meu ponto de vista, é o melhor baterista que a banda já teve. Quando o PG foi convidado para participar da tour DDG, ele disse que não pensou em dificuldades. Apesar de não conhecer as músicas, ele disse: olha, eu não pensei em dificuldades, eu pensei na história da banda Oficina G3. Feira à noite, né? O Juninho tá aí, pode confirmar isso, e me fez o convite, e na verdade falou: cara, a gente conta com você. E como eu falei lá no vídeo, eu volto a dizer, eu sempre sou muito aberto, muito sincero. Eu tô na minha turnê de 30 anos, tô fazendo meu projeto de 30 anos. Juninho sabe disso, tem me ajudado, inclusive o G3 tem me ajudado nisso.
Eu acabei de lançar Autor da Vida agora, na versão original, lá de 94, tá? Então eu tô fazendo um trabalho e eu não esperava, eu não tinha a mínima noção, assim, eu tô me preparando para hoje, inclusive, daqui a pouco eu vou sair para tocar, tenho show hoje, tenho show amanhã, vou viajar. Então, assim, eu tava totalmente tranquilo, me preparando para uma coisa que eu tenho controle, digamos assim, né? Mas quando o Jeff me chamou, cara, e a gente fez peraí, deixa eu arrumar a cadeira aqui. Uma chamada de vídeo, e ele conversou comigo, estava junto com a Rosana, e ele explicou a situação, e assim, foi o que eu falei para ele, o que eu falei para a Rosana, e vou falar para todo mundo aqui. Antes de pensar em mim, eu pensei em vocês. De todo o meu coração, com aquilo que eu mais amo nessa vida, que é a minha família, estou dizendo para vocês, eu não pensei em mim, eu não pensei em se a galera ia gostar ou não, eu não pensei se eu ia cantar as músicas ou não. A galera vai gostar ou não, mas já é uma outra história. É outra pegada, como eu já falei, né? É totalmente diferente. Não, acho que isso não é o fato. Mas eu pensei no G3. Quando o Jeff falou, cara, você é a nossa... Não foi a opção que ele falou, não lembro a palavra agora. Mas ele falou uma palavra muito forte, assim. E eu falei pra ele assim, Jeff, eu vou orar, cara. Eu vou orar, eu vou fazer um jejum. E eu fiz esse jejum, quarta-feira pra quinta. Eu fiquei 24 horas sem comer nada, eu só tomei água. Eu falei com o senhor me respondeu com três frases muito interessantes. E da mesma pessoa, de três pessoas diferentes, a mesma frase. Deus tem um propósito e ele honra propósitos. Então, assim, de três pessoas diferentes que nem se conhecem. Então, assim, foi muito interessante isso. Quando o Jeff falou comigo, eu falei, Jeff, pode ficar tranquilo, cara. Se a opção que vocês têm sou eu e vocês confiam isso em mim, porque eu sei que é tão importante isso pra vocês... E eu sei que essa turnê é tão aguardada pela galera que gosta, pela banda, como todas as outras turnês, porque eu acho que são histórias. E vocês não poderiam deixar essa história no vácuo também. Então, assim, eu me prontifiquei. Estou falando tudo isso para chegar nesse ponto onde você me perguntou qual a minha expectativa e o que a galera está esperando. Então, assim, eu estou muito em paz, estou muito feliz. Aquilo que o Aposão falou é a grande realidade. Eu não estou aqui para imitar... outra pessoa, o próprio Mauro, né, falando dele, porque eu acho ele um baita vocalista, um músico excepcional. Falei com o Juninho... Isso aí, você tem identidade, né? Falei com o Juninho, inclusive numa ligação, falei, Juninho, se possível, eu prefiro nem tocar violão, porque é uma coisa que, assim, eu não conheço as músicas a fundo, como a gente fez a turnê Humanos, eu gravei. A Nadoc Indie eu cantei Indiferença, Nada é Tão Novo, o próprio Além, né? Foi um disco muito recente na minha época e tal. Então, assim, o DDG e o Histórias de Bicicleta são discos que eu não participei, não gravei. Eu ouvi os discos, é uma coisa. Agora, você imagina eu ter que aprender as letras, entender a melodia e depois ensaiar tudo isso. E diferente, o primeiro show eu não posso esquecer as letras. Talvez isso vá acontecer. Drive. O Mauro Henrique usa muito drive, entendeu? Tipo, o cara é... bem mais louco do que o PG. O PG já é um pouco mais centrado. O Mauro Henrique não, já é um cara mais jogado, loucão e tal. No bom sentido da palavra que eu tô falando aqui. Mas assim, é totalmente diferente, né? O Mauro Henrique tem um grave mais forte. O PG já tem um agudo mais forte, não tem aquele gravizão, tá? Mas o cara também é bom, mano. Sei, entendeu? Então, assim, que o Jeff vai arrumar um teleprompter pra você, né, velho? Um mínimo, é pior, né? É pior. Um dia a gente foi tocar letras, com o Fruto, né? Sagrado, mano, lá em Goiânia, eles pedem um teleprompter. E aí, não sei por que lá, cara, colocaram a letra lá pra mim, lá numa música minha. Mano, eu errei, meu universo, velho. Eu falei, esquece, eu leio o negócio e eu esqueço a música. Eu prefiro cantar aqui. Mas, assim... eu tô muito, muito feliz, cara, muito feliz. Feliz porque, como eu falei lá no vídeo, eu nunca tive oportunidade de tocar com o Celcinho. O Aposão a gente já se conhece mais de perto, de outras, né, coisas, assim, a gente tá mais junto. Também nunca toquei com o Aposão, mas outros a gente tem mais campeonatos. Futebol, agora a gente tem que jogar junto pra você ganhar comigo, né? A gente vai fazer, arrumar um jogo aí, DDG, contra alguém aí pra nós ganhar, né? O que o PG está falando é que nós temos mania de fazer comparações. Quando a gente vai ver Histórias de Bicicleta e o Depois da Guerra, a gente vai lembrar dos drives da voz do Mauro Henrique e a gente espera que o cara, pelo menos, chegue próximo ou se iguale ali com o Mauro Henrique. Mas o PG já tem sua própria identidade, o cara já tem a sua própria carreira, já tem 30 anos aí, mano, como cantor, sabe? O cara é bom no que faz. Essas comparações, nós, como
admiradores da banda, fãs da banda Oficina G3, precisamos deixar de lado. Eu sempre olhei por esse lado, porque cada um tem o seu estilo, tem a sua identidade, tem a sua pegada, tem a sua maneira de fazer as coisas. Como foi o Mauro Henrique que gravou Histórias de Bicicletas e o Depois da Guerra, e ele não vai participar dessa turnê, precisamos deixar isso de lado. Os caras tentaram, mas não deu certo, entendeu? Rolou treta, confusão. Precisamos deixar de lado. E outra, o PG, mano, é muito profissional. Muito profissional mesmo. Enfim, estou ansioso para ver como é que vai ser essa turnê DDG. Espero que seja um sucesso estrondoso, assim como foi a turnê Humanos. Então é isso, precisamos deixar essas comparações de lado e apreciar o conjunto da obra, mano. A Oficina G3 é muito bom. E o PG é excelente naquilo que ele faz. Espero que vocês tenham entendido toda essa confusão, toda essa treta. E se assistiu o vídeo até aqui e não é inscrito no meu canal, se inscreva no canal, deixa o teu like, o teu comentário. O que é que você pensa do PG na frente dessa turnê DDG, já que não vai ser mais o Mauro Henrique? Deixa o teu comentário aqui embaixo, eu quero ler e vou deixar o coraçãozinho pra você. Ative também o sininho das notificações, compartilhe o vídeo com outras pessoas. No mais, fique na paz de Cristo e até breve.